Sou a Elaine Carvalho, diretora da Proestética em Campinas, São Paulo. E só por muito amor a vocês mesmo, pra eu fazer uma live desse jeito que eu tô aqui. Olha que coisa feia. Parece uma tartaruga, com essas toquinhas e avental e tudo mais. Sobre o que eu vou falar hoje? Vou falar sobre despigmentação de sobrancelhas com jato de plasma. E aí, o que eu quero dizer? Em primeiro lugar, eu amo jato de plasma, não sei se eu já falei, mas se eu não falei, falo agora. Por que eu amo jato de plasma? Porque antes a gente fazia despigmentação de sobrancelhas aqui na Proestética com despigmentação química a gente fazia. Utilizava ácido, só que ácido, você sabe, né? Ele pode ter intercorrência, se ele pinga em outro lugar, pode dar alergia, tinha que fazer teste alérgico, tinha um monte de coisa. E hoje em dia, com o jato de plasma, a gente acaba que não tem esses problemas, né? A gente consegue fazer a despigmentação de forma mais eficaz, eu não preciso mandar manipular nenhum ativo, eu não preciso comprar nenhum ativo, eu posso utilizar direto o jato de plasma. Então, eu gosto muito dele por conta disso, por conta da facilidade, por conta da praticidade, e especialmente porque quando a gente está fazendo jato de plasma e ensinando aqui para iniciantes, vocês precisam ter total segurança, né? E por que eu acho que é uma grande oportunidade de negócio, que você sabe que a gente sempre fala de negócio aqui, por que é uma grande oportunidade de negócio? Porque quando você tem um jato de plasma, além dele te dar mix de serviços, né, e aqui eu vou falar hoje só de despigmentação de sobrancelhas, além dele te dar um grande mix de serviços, é como eu disse, você tem um baixo custo, né? Então você faz um único curso e consegue sair daqui fazendo um monte de coisa, que vai ajudar muito no seu mix de serviços para você atender cada vez mais clientes, tá bom? Elaine, o jato de plasma vai retirar toda a sobrancelha da cliente? A certeza que vai sair tudo? Gente, bola de cristal a gente ainda não desenvolveu, não é verdade? Então não tem como saber, né? Você tá me ouvindo bem? Você tá me ouvindo bem? Você aí do Facebook, vocês estão me ouvindo bem? Vocês podiam falar comigo, né? Me dar um joinha, vocês estão me ouvindo bem? Falar de 0 a 10, como que tá essa transmissão? Porque daí eu posso mudar, né, de internet, de repente, para ajudar você aí a me escutar bem, porque daqui a pouco eu vou fazer demonstração ao vivo para vocês, tá bom? Então, voltando a falar do jato de plasma. O que é jato de plasma, na verdade? Jato de plasma é gás ionizado. E quando que a gente consegue ter esse gás ionizado? Porque na minha cabecinha de fisioterapeuta, quando falava jato de plasma, eu imaginava alguma coisa relacionada a plasma sanguíneo, sabe? E não tem nada a ver com isso, tá? Jato de plasma tem a ver, na verdade, com gás ionizado, que a gente tem em lâmpada fluorescente e também quando cai raio na natureza, a gente tem a formação do jato de plasma. Então, da onde que surgiu essa história de jato de plasma? O que eu vou utilizar aqui? Um eletrocautério, nada mais do que isso. Um eletrocautério que a hora que ele entrar em contato com a pele, ele vai carbonizar a pele. O que é isso? Ele vai dar uma tostadinha na pele. Quando ele faz isso, esse calor grande na pele libera esse gás que a gente chama de jato de plasma. E isso para nossas clientes é muito legal, porque tem um apelo diferente, né? Esse nome diferente, esse apelo diferente de chamar de jato de plasma. Então, é um gás ionizado que a gente consegue com o próprio jato. Mas o que funciona, na verdade, é o eletrocautério. É a carbonização que a gente vai fazer. E quando eu vou fazer despigmentação de sobrancelhas, o que eu posso garantir para minha cliente? Eu posso garantir que vai melhorar, mas eu não posso garantir quanto. Por quê? Porque eu não sei que técnica foi utilizada, eu não sei que pigmento foi utilizado, qual é a quantidade de pigmento que foi introduzido nessa pele, né? Agora, a grande vantagem que eu particularmente vejo na questão do jato para despigmentação, sabe quando as pessoas fazem sobrancelha, fica errado, e depois ela acaba fazendo uma camuflagem que fica mais errado ainda? Essa camuflagem, normalmente, ela tem dióxido de titânio, que para deixar esse pigmento claro, precisa ter dióxido de titânio. O que é dióxido de titânio? É branco. Tudo quanto é branco que a gente vê em parede, tem dióxido de titânio. Se ela tenta fazer uma despigmentação com laser e tem dióxido de titânio, na sobrancelha dela vai ficar preto, ou seja, fica muito pior. A despigmentação química, eu já falei pra você, né? Tem o grande problema de poder ter intercorrência, de poder dar alergia, desse ácido escorrer para outro lugar. Então, acaba que a despigmentação com jato de plasma, mesmo que tenha dióxido de titânio, a gente consegue trabalhar com jato.
Então é uma grande vantagem, tá? A técnica que eu vou utilizar aqui, que eu vou demonstrar para você agora, é uma técnica de carbonização. Existem algumas técnicas que nós podemos usar, mas o que eu vou usar especificamente agora é carbonização. A Nice, que trabalha aqui com a gente, ela fez o favor de fazer sobrancelha numa outra escola, que ferrou, né? A sobrancelha dela antes dela trabalhar aqui. E agora a gente está tentando despigmentar. Então depois eu vou pedir para as meninas aproximarem a câmera. A gente já conseguiu tirar boa parte disso com um jato de plasma, tá? Então elas vão aproximar a câmera daqui a pouquinho. Vem cá, meninas. Ó, tá? Não tá bonito, mas perceba que aqui, ó, em cima... Tá dando pra ver? Aqui, ó. Aqui em cima tem uma sombrinha, tá vendo, ó? Tá, porque a gente começou tirando as partes que estavam mais escuras e mais erradas. Então, essa sombrinha que tá aqui em cima, ó, a gente já removeu, tá bom? Olha aqui também, ó, dá pra ver bem, tinha um quadradão aqui, ó, aqui em cima, ó, tá dando pra ver? Uhum. Ó, tinha um quadrado bem grande aqui em cima que a gente conseguiu remover, tá? Esse espacinho aqui, ó, ainda... tem um fundinho, que é isso que eu vou fazer a demonstração aqui pra vocês. Esse lado tá mais claro, esse lado eu ainda consigo ver essa sombrinha, tá? Outra coisa que a gente pode trabalhar junto com essa técnica é cover up. O que, que é isso? É fazer a despigmentação e depois, o que, que a gente faz na sequência depois dessa despigmentação? A gente cobre com camuflagem de ótima qualidade, técnicas internacionais, tá bom? Se você se interessa por esse tipo de curso... eu vou liberar para essa semana um desconto de 50% no curso online, tá? Que eu vou lançar, então é um lançamento. Se você tiver interesse nessa técnica online, com 50% de desconto, você manda uma mensagem para mim em inbox falando eu quero, que assim que o curso lançar, eu te mando o link com 50% de desconto, tá bom? Marli Carvalho falou oi. Oi? Marli Carvalho. Oi, Marli. Beijo, amor. Tá, então antes de começar a fazer aqui... o jato, eu vou graduar a pele da Nice, já foi preparada antes da live, tá? Então ela já tá preparadinha. Aliás, o que mais a gente faz com a Nice aqui é preparar a pele dela, né, Nice? A Fabi Rafaeta mandou um oi. Oi, Fabi, beijo pra você. Ó, então, eu vou começar aqui, ainda não carbonizou, eu vou aumentar um pouquinho mais aqui a intensidade. Não sei se tá dando pra ver, vai ficando esbranquiçadinho. Aumenta mais um pouquinho. E aqui o que sobe pra gente é um cheiro de tostado mesmo, sabe? De queimadinho. Tá, eu tô fazendo em forma de pixels, né? Que são pequenos pontinhos que a gente faz... tô fazendo, por quê? Porque eu não preciso, a sobrancelha dela tava vindo até aqui, tá? Então eu não tô precisando mais fazer com outra técnica, não preciso mais fazer varredura aqui, eu posso fazer só essa técnica de ponteio, né, parecendo pequenos pixels, para tirar os pontinhos de pigmento que ainda sobraram aqui em cima. A Naira tá com uma dúvida, não queima os fios da sobrancelha? Não queima. E outra coisa... o que que acaba acontecendo? Que a gente precisa pensar. Ainda que queimasse, tá? Não traria nenhum tipo de alteração no crescimento do próprio fio. Tá? Ainda que desse uma tostadinha no pelinho da sobrancelha, ó, posso até fazer aqui pra você ver, mas não queima. Tá? Então, o jato de plasma, ele pega só na pele mesmo. Tá bom? E aqui a gente vai fazendo o ponteiozinho. Viviane Félix mandou um oi e disse adoro suas técnicas. Oi, a Iris Raimundo também. Vivi, um beijo pra você. Iris, um beijo pra você também. Tá, vou fazer mais um pouquinho aqui desse lado, ó, pra vocês verem. Vou aumentar só mais um pouquinho pra vocês virem o faiscamento. Tá tudo bem, Nice?
Ti, mandou um beijo. Beijo, Ti. Saudade. Falei hoje que eu tava com saudade de você. Quinta a gente se vê. Marli também disse pena, não sei. Pena que ela tá longe. A Iris disse: Nícia não vai dormir hoje? Tô entregando você, Nisse, que você dorme durante o procedimento aqui, Nisse. Olha, gente, tudo isso daqui a gente já despigmentou, ó. Tava todinha torta essa sobrancelha dela. Uma dúvida da Adriana. Tira totalmente a cor? Adriana, é o que eu falei no comecinho da live, tá? Não tem como a gente saber se vai sair totalmente. No caso da Nice, esses pontos aqui, ó, já saíram, vamos dizer, o que eu tô fazendo aqui já saiu 90%. Mas o que que eu posso garantir sempre para minha cliente? Que vai melhorar com certeza. Até porque depois a gente pode fazer a técnica de cobertura com camuflagem. Então, o que que eu posso prometer? Que vai melhorar. Quanto vai melhorar? Se a gente vai conseguir passar uma borracha em tudo? Isso realmente a gente não pode prometer para nossa cliente, tá bom? A Viviane Félix perguntou: precisa quantas sessões para remover? Pelo menos quatro, Viviane. Pelo menos quatro sessões para a gente conseguir uma remoção bacana. A Naira falou: quero que você venha para cá, Estados Unidos. Naira, vou. Não faz esse tipo de proposta para mim, não, que eu vou, hein? Você sabe que eu vou. Pessoal, tem mais alguma dúvida? Senão já vou finalizar aqui. A Vera disse que não está conseguindo ouvir a live, mas foi a única. A Naira falou que espera. Eu vou mesmo, hein? Não faz proposta indecente, não, que eu vou. Pessoal, então vou finalizar aqui. Como não tem mais nenhuma dúvida, vocês têm mais alguma dúvida? Senão, já vou finalizar aqui. E caso você então se interesse pelo curso online de jato de plasma, que eu vou lançar daqui uns 15 dias, manda eu quero inbox para mim, que eu coloco você na lista dos 50% de desconto, tá bom? Naira perguntou: de quanto tempo para cada sessão de remoção? Quanto tempo dura a sessão? Quanto tempo para de tempo para Entre uma esperar? sessão e Isso. outra, 21 dias. 21 dias entre uma sessão e outra. Aqui eu estou fazendo uma das técnicas de despigmentação, tá, gente? Né? Mas existem outras possibilidades que dá para a gente fazer na despigmentação e também técnica de cobertura depois, né? Caso não fique do jeito que a gente espera. Quando a Anissa chegou aqui, a sobrancelha dela era totalmente azul e tudo mais. Tá longe de estar dentro do padrão pró estética, né? Mas perto do que tava, a gente já conseguiu salvar boa parte, tá bom? Um beijo grande para vocês. Ó, e não esquece, hein? Você tem dúvida de alguma coisa, de micropigmentação, de estética? Quer que eu faça uma próxima live de algum procedimento? Eu vou fazer procedimento do que você mandar para mim. Então, se você não mandar, não tem como saber, tá bom? Manda para mim, escreve aqui do que você quer procedimento para a próxima live, que na semana que vem eu faço, ao vivo para vocês. Beijos, até semana que vem. Tchau, tchau.